entrando legal, tá tentando abaixar o junto a lombar. Se o cara der o estômago pra trás, o que vai acontecer? Vai pesar, tu vai sentar e vai botar na guarda. Time to go back home. There's a Japanese magazine wanting to know it all. Brazilian food, very good. Você quer pasta? É, pasta. No último luta que você teve em agosto, teve a interferência do juiz de parar antes do término. Então, isso também deve ter tido algum choque para você. Eu treinei 9 meses para aquele dia. Você traça uma meta para chegar no máximo da forma física, de técnica, de energia, e não conseguir cumprir, né? É por isso que eu tento nas lutas e tento terminar a luta em seu tempo, porque às vezes a luta fica na mão de outras pessoas e nem sempre eles conseguem julgar da maneira correta. Let's give a 1 hour break to our champion. Activity is not over yet. Night falls and the training intensity increases. Essa nota fica tratada com a porra do aquário ali, depois me quebrou.